É assim mesmo, o rapaz faz lá. Aí ele fala assim pra mim, tu pegou milho ontem? Eu falei, eu não. Não estava aqui ontem, estava em São Paulo. É mesmo, não pegou não, mas você pega uns 3 já. Ai, Mas não come camisa? tu come tanto milho assim? Eu Não, é. como. É folgada, né? Come Ó, milho. pega o garfo, espeta ele no Enjoou garfo. de milho. Não quer milho mais. Por isso que eu não, nem compro milho. Comprei uma vez, não. Canta agora. Cortei pra não botar mais pra mim. Não comeu. Ainda tem aí. Eu sou. Agora você vai comer milho.